Lareiras Rafaeli, o que precisa para um queimador a gás de qualidade? Precisa de acendimento elétrico ou a pilha para o conforto, fabricação INOX 304 e válvula de segurança termopar. Nosso queimador é feito com tampa com chave, para segurança para quem tem crianças. Abra a tampa do queimador, acione o botão do gás, aperte o botão de ignição, segure por 3 segundos até ativar a válvula de segurança e pode fechar a tampa. Para acender a lareira, aperte o botão para baixo, gire no sentido anti-horário para abrir o gás e aperte o botão de ignição. Segure por 3 segundos o botão, solte e a lareira já ficará acesa.